E aí galera, Pamonha aqui, trazendo para vocês mais um vídeo de promoções de games. Então, se você quiser dar aquela economizadinha e quiser também pegar inclusive uns jogos de graça, me acompanha aí. E mais uma coisinha, os timestamps dos vídeos vão estar aqui na descrição. Então, se você quiser pular diretamente aí para uma categoria que você quiser, seja PC, seja Xbox ou PlayStation, aí você pode ir direto lá pela descrição e dar uma olhadinha lá, beleza? Então vamos embora. Galera, antes de começar, eu gostaria de falar uma coisa a respeito dos preços dos jogos. Eu particularmente, quando eu compro um jogo, dificilmente é um valor cheio. Eu geralmente sou o tipo de pessoa que espera promoções para comprar alguns jogos, com pouquíssimas exceções, jogos que a gente sabe que, putz, vale a pena, mesmo que tenha que parcelar aí 1.000 vezes no cartão de crédito, ainda vale a pena. Então, assim, quando eu vejo jogos em promoção, eu tento buscar na faixa de preço que é próximo aos R$ 20, muito, nada que alcance ou ultrapasse muito os R$ 50. Claro, a gente sabe que nos dias de hoje tem jogos que jamais vão chegar a esse preço. Tem jogos aí mesmo que você pode ver várias vezes em promoção, não cai o preço daquele valor específico. Então, assim, os jogos que eu vou trazer para vocês vai buscar sempre tentar manter esse critério de um valor bem próximo aí a R$ 50 ou menos. Há alguns casos de exceção, por exemplo, jogos da Nintendo que dificilmente caem num valor muito abaixo desse daí, mas eu vou sempre buscar esse critério, beleza? Então, bora pro vídeo. Começando com os jogos para computador, para PC. Na nuvem nós temos lá o XCOM Chimera Squad. XCOM, se você não conhece, é uma franquia já bem antiga, desde 93, que é de combate e estratégia em turnos. O Chimera Squad, ele é a mais nova entrada na franquia, ele é um spin-off da franquia, né? E ele tá saindo aí por R$ 49,50 aí na nuvem. Já em um joguinho indie também, o Snake Pass, o jogo da cobrinha em 3D, cara, bem interessante, tá por R$ 9,25, 74% de desconto aí pela nuvem. Tekken 7, um jogo de luta aí maravilhoso, R$ 38,99, 70% de desconto. Esse aí é aquela versão base, não inclui os personagens de DLC, beleza? Já na Steam, nós temos aqui o dia do Alien, né, que a SEGA tá promovendo. O Alien Isolation tá numa promoção maravilhosa, 95% de desconto, cara, 3,65, é troco de pão mesmo. É um jogo muito bom, bem aclamado aí pelas críticas, né, pela crítica e pelos usuários. Se você curte o tipo de jogo stealth, você vai gostar muito de Alien Isolation. A franquia Borderlands também tá em promoção, tá? Nós temos aqui aquela coleção Handsome Collection, tá vindo por R$ 23. Você também pode comprar os outros jogos separados aí também, se você não tiver interesse no pacote completo, ou então a mais nova entrada aí, Borderlands 3, tá por R$ 59,95. Tem um joguinho aqui de plataforma também, o Trine 4, já é um jogo bem bacana, os visuais são muito bonitos e você pode estar jogando em um co-op. É um jogo maravilhoso aí para você jogar multiplayer aí com seu colega, irmão, amigo, cachorro, papagaio, quem você tiver aí. Ele tá saindo por R$ 23,19, 60% de desconto. A franquia XCOM tá em promoção também lá na Steam, dá uma olhada lá se você tiver interesse. O XCOM 2 mesmo tá por R$ 25. Tem o Chimera Squad, tá o mesmo valor da nuvem também, tá R$ 49,50. E tem outras entradas que vocês podem estar acompanhando se vocês tiverem interesse, tá? Pode dar uma olhadinha lá que tá com desconto. Agora, esse aqui não é exatamente um desconto, é mais uma recomendação. Tem um joguinho indie que tá em acesso antecipado chamado Exanima. Ele é um jogo bem parecido com Dark Souls, tem essa mesma vibe. Geralmente ele é sempre comparado mesmo com Dark Souls de uma forma com câmera isométrica, mas o principal diferencial nele tá que ele é um jogo baseado em física. Então, assim, o seu personagem ele pode tropeçar nas coisas, você pode estar usando os elementos do cenário para derrotar ou atrasar os seus inimigos. O sistema de armaduras dele é bem legal, é um sistema de armaduras mais realista. Você pode ir colocando em camadas uma armadura sobre a outra, ela só protege aquilo que você cobrir, então não tem aquele negócio de aumentar 10 de defesa, 20 de defesa. Não, tu não protegeu a cabeça, tomou uma pancada na cabeça, já foi. Hit kill. Então, assim, tem várias mecânicas legais desse jogo. Ele tá há muito tempo já em acesso antecipado, mas as reviews são bem positivas acerca do conteúdo. E ele não é caro, tá? R$ 27,99. Se vocês tiverem interesse, é uma boa aí pra vocês. Na Epic eu não tenho nenhuma promoção, mas é bom destacar que o jogo For The King tá gratuito. Então é só ir lá e resgatar, vai ser seu para sempre.
Passando pelas promoções aí da Nintendo, a gente tem aqui, ó, o Splatoon 2, não tá exatamente em promoção, mas ele vai ficar com um período gratuito do dia 30 aí, ó, do 4, tá chegando, já tá próximo, até o dia 6, aí você pode estar experimentando o jogo de forma gratuita. O Nintendo, uma coisa que eu gostaria de explicar é que é o seguinte, ele não tem trava de região, tá? Então você pode estar comprando aí nas lojas digitais da Nintendo em outros países para estar buscando desconto. Se vocês tiverem dúvidas, no YouTube mesmo, você pode estar pesquisando como fazer compras em outras regiões da eShop da Nintendo. E aí você vai estar vendo como você faz comprando usando um cartão de crédito internacional. Então, baseado nisso, eu tenho alguns joguinhos aqui bacanas que vocês podem estar comprando. Eu tenho aqui, por exemplo, Overcooked, a edição especial, tá por R$35 na eShop do México, tá? Então tem que criar a continha lá da Nintendo, fazer o Zigridon para mudar a região pro México, e aí você vai estar conseguindo esse desconto. Gear Club aqui é um joguinho aí de corrida mais genérico, né? Não é um jogo muito famoso, mas para você ter ele portátil aí para jogar no seu Nintendo Switch por R$24, tá bem bacana, bem barato. Agora já na eShop do Canadá, nós temos o Mega Man Legacy Collection por R$57,60. São aí vários joguinhos aí em um só, de repente vale até a pena. O Legacy Collection 2 também, tá por R$57,41, também na eShop do Canadá. O Dragon Ball Xenoverse 2 tá por R$55,93 na eShop do México. Aí tem a coleção de aniversário de Street Fighter, tem uma coleção, se não me engano, são de 16 jogos. Está por R$85 na eShop do Canadá, mas para PlayStation, como vocês vão ver futuramente, ele está mais baratinho. Então, se você tiver um PlayStation aí, de repente vale a pena comprar nele, hein? Agora, para Xbox, nós temos aqui alguns jogos do Xbox Game Pass que alguns já estão disponíveis, outros estão sendo liberados no decorrer da semana e do mês, na verdade. Nós temos o Gato Roboto, The Long Dark, são alguns indies, né? Level Head, Hyper Dot, alguns não são tão conhecidos. Esse Gato Roboto, ele é um lançamento relativamente recente, ele é até bacana. E para PC, através do Game Pass, temos o Gear Tactics, o The Long Dark também, Deliver Us the Moon também também tem para o console, o Gato Roboto também, Machinarium e Hyper Dot. São algumas opções que você tem para PC. Ah, só lembrando que maio agora, chegando maio, dia 7, nós teremos Red Dead Redemption 2 na Xbox Game Pass aí, para quem tiver de console, tá bom? Ainda falando de Xbox Game Pass, já está disponível aí para os jogadores o Yakuza Kiwami para o Xbox Game Pass de console. Passando agora para o PlayStation, nós temos aqui dois jogos que estão gratuitos, um através da PS Plus, que é o Uncharted 4, e um através daquela iniciativa da PlayStation, né, de joga em casa, que é o Uncharted Nathan Drake Collection. Então dá para você conhecer toda a franquia Uncharted através aí da PS Plus e desse giveaway que eles estão fazendo aí da coleção da trilogia Uncharted. O joguinho Indie Journey também tá gratuito aí, mesmo se você não tiver a Plus, você pode estar usufruindo dele. A PSN está fazendo uma promoção de jogos japoneses, então a maioria dos jogos que vão estar em promoção são jogos baseados em anime ou coisa relacionada. Por exemplo, tem um hack slash muito legal, que é da franquia Fate. Se você não conhece Fate, são jogos já que existe uma franquia bem extensa e também acompanha uma série animada. E o Fate que nós temos aqui em promoção é o Fate Extella, tá por R$62,45. Aí para quem gosta de Boku no Hero, nós temos aqui o My Hero One Justice, que é o nome americano, né, de Boku no Hero, tá por R$82,49. Resident Evil Zero aí tá por 20 conto, R$20,87, tá bem baratinho para quem não tá sem opção, tá com a grana curta, né? De repente é uma opção a se considerar. Aquela coleção do Street Fighter que eu falei anteriormente, ó, tá por R$66,59 na PSN, mais barato. Final Fantasy XV, ó, edição Royal, né, Edition, que vem já com algum conteúdo adicional, ele tá com R$66,45. O Dragon Ball Xenoverse 1 e 2 tá por R$48,88.
Esse aqui é muito bom, cara. Eu mesmo já sou muito fã de Jojo. E é esse jogo dificilmente entrava em promoção. Tá por R$ 27,58. Essa é a versão completa. Vem com todos os personagens adicionais. É muito legal. Eu comprei, tô achando muito massa. E é isso aí por hoje. Se vocês tiverem alguma sugestão aí de alguma promoção, alguma coisa que passou batida, que possa estar ajudando aí a comunidade, a galera a economizar, deixa aí nos comentários. Inclusive eu tenho também o Twitter, se vocês quiserem seguir, @palmaniacat com Y, tá? E se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhuma notificação. É nóis e tchau!